O convidado da rubrica entrevista do Jornal Imediato desta semana é Tozé Santos. É o vocalista da banda Os Perfume. É um músico já bastante reconhecido em Portugal, que trabalha muito também com as comunidades portuguesas e que vem nos falar um bocadinho da banda dos Perfume, que este ano celebram o seu 14º aniversário. Tozé, obrigada por estares aqui connosco antes de mais. Obrigado, meu Mónica, obrigado ao Imediato e a toda a gente que nos segue, quer seja online, quer seja impresso, na press, não é? Epá, é sempre um prazer estar aqui Muito bem. à conversa convosco. Começamos pelo princípio, se calhar pelo princípio deste ano. Os Perfumes celebram 14 anos este ano e estão aí a preparar algumas novidades, um novo álbum e lançaram já um novo single que tem aqui uma particularidade de ir buscar pessoas aqui do panorama artístico, não propriamente da música, mas do panorama artístico nacional e neste caso em concreto o single Junto a Ti, que vai buscar o Júlio Isidro, que tem a participação do Júlio Isidro. É a vossa prenda dos 14 anos para os vossos fãs, para quem vos ouve. Olha, sim, sobretudo porque nós, quando pensamos em fazer este trabalho, e antes de mais, deixa-me moldurar, deixa-me balizar sobre o que é que estamos a dialogar. Isto vai resultar num formato de longa duração que irá chamar-se Saudade. Vai ser um álbum novo, um álbum de estúdio, e é um álbum sui generis, porque vai ser um álbum só de duetos. E chama-se Saudade exatamente porque nós quisemos importar para este disco pessoas com as quais nos identificávamos, com as quais crescemos, formamos personalidade e nos formamos enquanto músicos também. Portanto, são pessoas um bocadinho mais da velha guarda e alguns dos duetos são improváveis, como é o caso deste primeiro single, para o qual convidamos a pessoa do Senhor Televisão, o eterno e inimitável Júlio Isidro. O single já está lançado, já começa a ouvir-se nas rádios, já tem um videoclipe que também já passa na televisão, e já está online para quem tiver curiosidade de procurar. E sim, é uma espécie de missiva daquilo que estamos a festejar, o nosso 14º aniversário. Ao 15º queremos ter o álbum efetivamente pronto e materializado num formato físico, que ainda não sabemos exatamente se vai ser apenas e só em vinil ou se vai ser vinil e CD. Obviamente que o streaming e os serviços digitais terão que estar patentes, porque são agora a coqueluche, né, do consumo de música em todo o mundo, portanto, isto é absolutamente transversal. Mas ao que tem acontecido, um bocadinho à semelhança do que tem acontecido e tem sido já a tradição dos Perfume, nestes últimos anos nós temos lançado singles. E no caso, este é um standalone, é um avanço daquilo que vai ser o nosso álbum Saudade, mas é a primeira mostra e nós quisemos que pudesse ser logo em força, e para isso usamos logo este tema como cartão de visita, o tema com o Júlio Isidro. Celebram os 14 anos, ser músico, e vocês serem os Perfume hoje, ou serem há 14 anos, quando começou, as coisas eram relativamente diferentes. Como é que foi esta evolução? O que é que foste sentindo? Foi melhorando ou piorando, não é? Esperemos que seja melhorando, mas como é que foi este percurso? Olha, eu sendo ainda um bocadinho mais exponencial na linha do tempo, sim, 14 anos, houve muita maturação, houve muita alteração, muita coisa que entretanto evoluiu. Contudo, também acho eu que para a indústria musical houve aqui um retrocesso gigante, que é o facto que exatamente estávamos a falar das rodelas dos CDs, não é? Do formato físico. Eu, quando comecei a editar discos no ano 2000, já lá vão 21 anos, o formato que imperava era o formato CD, e era muito valorizado. Um CD custava muito dinheiro, custava cerca de, na altura estamos a falar de contos, custava cerca de 3 contos, o que seria agora, traduzido à letra, 15 euros, mas em termos de inflação, se calhar seria o mesmo que 20 euros agora. E as pessoas compravam, as pessoas consumiam música. Nós, quando lançamos o primeiro disco de Perfume, tivemos a sorte também de ter tido um single de sucesso e vendemos imensos discos. Vendemos 10 mil discos, que era o patamar do galardão de disco de ouro. E isto aconteceu em cerca de 2 semanas, o que hoje não acontece. As pessoas praticamente também não têm como ouvir CDs. Eu estou a falar agora em termos da tecnologia. Os meus últimos computadores que adquiri, os laptops, não têm sequer um slot de CDs. Eu no carro agora não tenho
como ouvir CDs. Por exemplo, o próprio formato de CD também está a deixar de estar em uso, não é? Está a entrar em regime de obsolescência. Pronto, mas por outro lado, existe o digital, existem muito mais formas e muito mais canais para nós divulgarmos a nossa música. Eu diria que essa foi a principal alteração desde o início das Perfumes até agora, porque de resto, em termos musicais, nós tentamos sempre cingir aquilo que eram as nossas raízes, aquilo que são as nossas aspirações e inspirações. Nós queremos fazer música muito e cada vez mais pelo sentimento, por aquilo que a música importa e, sobretudo, por ser uma arte. Então, tem que ser o mais honesto possível. Nós não pensamos em fazer música para ter um single de sucesso. Vamos fazer um single assim, com esta fórmula, porque isto vai tocar na rádio. Não é por aí, nunca será, no caso dos Perfumes, da mesma forma que também não pagamos para fazer campanhas, não pagamos para fazer promoção, não pagamos para tocar em rádio nenhuma. Tem que ser arte pela arte e tem que ser na questão mais transparente e mais transversal possível. Ou seja, nós fazemos música com o coração e é assim que nos entregamos ao nosso público. Isso desde o primeiro dia, desde o dia 7 de setembro de 2007 até à presente data, é assim que nós queremos vestir a camisola. Estes meios todos que existem atualmente para divulgar os vossos trabalhos são uma mais-valia para vocês enquanto músicos ou sentem-se, até financeiramente, não sei se o retorno é o mesmo, se compensa da mesma forma. Olha, não compensa. Eu acho que cada vez mais começa a ser uma aventura ser música em Portugal. Eu aprendi isso também já há alguns anos, porque, entretanto, eu quando me dediquei única e exclusivamente à música, isto já estamos a falar do saudoso ano de 2010, eu a essa altura acumulava, portanto, eu era diretor de marketing de uma empresa multinacional, e deixei de o ser para me dedicar totalmente à música, mas fiz de uma forma um bocadinho mais alargada, mais abrangente, ou seja, eu não faço música só a cantar e a tocar, eu faço produção para os outros, eu escrevo também para os outros. No caso, agora também dou aulas em duas academias, numa escola que também é nossa, que é o estúdio que eu tenho com o baterista dos Perfumes. E portanto, eu acho que o músico também tem que ter dois ou três planos, tem que se desdobrar. Por exemplo, agora ninguém estava a contar com uma pandemia no ano de 2020, não é? E no caso, os meus concertos, as minhas atuações eram o meu core business, ou seja, o meu plano A, e esse plano A neste momento é o plano C, é o plano B, o de produções e o C, de dar aulas, passaram para A e B, não é? Porque não há sítios, não há espaços para tocar ao vivo. Agora já vai havendo alguma coisa, mas ainda não é com a cadência que acontecia até o ano de 2019 ou até o início de 2020, sensivelmente. Portanto, eu acho que é, sim, é difícil, não é tão compensatório. Se pensarmos em termos de sustentabilidade de um projeto, de uma banda, de um artista, ele tem sempre que ter algo que justifique uma turnê, e isso chama-se um disco, não é? Portanto, a cada 2 a 2 ou 3 a 3 anos, o artista tem que apresentar um novo trabalho, e para isso tem que o produzir. Em Portugal, tem que ser autoproduzido, porque as editoras hoje em dia também não investem em nada, porque elas próprias, se não vendem CDs, também não têm dinheiro para investir nos artistas. O que acontece é que às vezes eles avançam o dinheiro aos artistas, mas depois com os concertos os artistas andam a pagar a dívida durante 4, 5, 10 anos. E no caso, nós antevendo um bocadinho algumas adversidades, sem termos a bola de cristal e estarmos a adivinhar uma pandemia, nós edificamos um estúdio onde fazemos as nossas próprias produções, portanto não estamos dependentes de ninguém, somos absolutamente autónomos e absolutamente independentes. Enquanto artistas, perante editoras e agências, portanto, não existem contratos de exclusividade, porque conseguimos ter, não diria essa sorte, mas tivemos essa conjugação de circunstâncias que nos fizeram estar confortáveis. Neste momento estamos confortáveis com aquilo que fazemos. Alguns dos nossos músicos dos Perfumes têm também outras ocupações. No caso, o Rui, o nosso pianista, dá aulas de piano em várias escolas, e o Nelson Reis é também baixista, portanto, acumula. Mas o que nos deixa completamente libertos também e a fazer gestão dos nossos recursos de tempo para podermos continuar a estar cá. Eu acho que sim, ser músico também tem que conjugar estes fatores. Nós temos que ser capazes de ter tempo e de ter já algumas estruturas, algumas infraestruturas edificadas que nos permitam investir em nós próprios, obviamente. Muito bem. Falavas aqui há pouco que vocês escrevem as vossas músicas, são as vossas aspirações e inspirações, e mantém-se fiel aqui a uma coisa que é a língua portuguesa. É Olha, sim, importante.
Sim, e também já houve aqui alguns caminhos alternativos, já fizemos algumas coisas em inglês, coisas muito pontuais, mas aquilo que nós queremos fazer prevalecer nos Perfume é exatamente a sua génese. Isto começou por ser um projeto em português, um projeto que vive e que canta e respira em português, e é assim que ele também é conhecido nas comunidades. E nas comunidades estão à espera que nós cheguemos a interpretar na língua de Camões e não na língua anglo-saxónica ou noutros léxicos. Portanto, nós queremos continuar a fazê-lo. É muito mais confortável escrever em português, apesar da minha segunda língua, inglês, que eu estar perfeitamente à vontade e pensar em inglês e conhecer as expressões idiomáticas, porque o inglês de Inglaterra é diferente do inglês americano, e é preciso também conhecer essas dicotomias, porque às vezes há muita confusão e às vezes cometem-se muitos erros. Eu vejo muitos artistas, sem querer criticar, muitos artistas em Portugal a cantar, a procurar cantar em inglês, mas depois a cometerem erros exatamente desse cruzamento de léxicos, não é? Entre o Cockney English e o American English, que depois há ali confusões e há expressões idiomáticas muito próprias. No caso, conhecendo de uma forma muito mais transversal a língua portuguesa e respirando e sentindo em português, fazemos questão também do nosso contributo ser exatamente para o património da música nacional. Falavas das comunidades, os Perfume têm andado muito pelas comunidades portuguesas no mundo. Como é que Sim, vocês são recebidos? O português tem saudades, daquilo que é da terra, daquilo que é do país deles. tem sempre. Sabes que a prevalência e permanência dessas pessoas, em muitos casos, acontece uma, 2 semanas em agosto. Portanto, eles vivem o ano todo e trabalham o ano todo para poderem efetivamente vivenciar e experienciar o tempo que estão em Portugal e estar com as pessoas de quem gostam e sentir da própria terra e observar da própria terra os sabores, os cheiros, os aromas, tudo o que é tradição de Portugal. Portanto, sempre que Portugal chega lá, importado assim em pequenos laivos, como é o caso da música e como é o caso das outras artes, eles vivem isto de uma forma muito, muito intensa, porque é um bocado de Portugal que está a ter com eles. Portanto, nós somos sempre recebidos nas comunidades com uma forma muito mais fervorosa, muito mais calorosa, muito mais carinhosa, direi até. Não estando aqui a pôr de parte exatamente o público português, que também nos acarinha bastante, mas que é bastante mais simples para o público português pensar assim: eu não vou ver os Perfume agora, porque eu tenho a oportunidade de os ver daqui a 15 dias ou daqui a um mês, aqui perto outra vez. Portanto, está tudo muito mais à mão, não é? No caso, nas comunidades juntam-se sempre aglomerados de pessoas, é muito maior número, e isto exatamente porque cada episódio que acontece de música portuguesa lá é um happening, é um acontecimento, é um evento. Portanto, nós sentimos exatamente a energia que nos é transmitida. Quando é um espetáculo de música ao vivo, aquilo não existe uma barreira entre o público e o palco. Portanto, aquilo acaba por ser uma festa comum e é isso que nós guardamos também no nosso baú de recordações cada vez que fazemos uma incursão para um país onde existe uma comunidade portuguesa. Vivemos há mais de um ano em pandemia. Como é que os Perfume aproveitaram esta fase? Foi uma fase crítica para os artistas, para os músicos, mesmo há pouco reconheceste isto, que tiveste que arranjar outros planos, tiveste que dedicar a outras coisas. Conseguiram aproveitar isto para trabalhar neste álbum também, neste novo projeto, ou não o conseguiram fazer de todo e agora é que começam a dar os passos novamente? Olha, imenso. Apesar de, como eu estava a dizer, nós temos o nosso estúdio próprio, onde fazemos produções, para nós e para os outros também. Cada um de nós edificou um estúdio em casa. Portanto, isto permitiu, e agora permite, com a tecnologia que nós temos, é uma das grandes vantagens da evolução tecnológica em termos deste espectro da produção musical. Cada um de nós tem o seu estúdio, cada um dos quatro tem o seu estúdio em casa, e é muito fácil eu partilhar uma ideia que depois vai ser trabalhada por alguém na sua casa e que depois remete para os outros já com algum progresso. Portanto, é muito fácil fazer este work in progress quando não se pode estar presencialmente, e no caso da obrigatoriedade de estarmos em casa, quando foi exatamente a ordem de confinamento, nós podemos fazer demos de cerca de 30 canções que hão de resultar em singles deste próximo álbum. Alguns dos duetos já estão gravados,
E eu fui um bocadinho entre os pingos da chuva o ano passado, fazer a Lisboa várias coisas, fazer ali perto de Cantanhede, da casa do José Cid, porque ele disse: a minha voz tem que ser gravada, mas em minha casa. E eu fui lá à casa dele com todos os cuidados, porque ele estava muito reticente, já é uma pessoa também com uma idade bastante avançada, ele e a esposa. E então fomos gravando muitas coisas, fomos edificando muitas coisas. Isso não foi de todo tempo perdido. Foi ok, de certa forma foi um tempo, e vai ficar na memória como um tempo de guerrilha, de guerra, não é? Que tivemos que estar em casa numa realidade que só conhecíamos dos filmes e das séries, não é? O curfew, não é? O recolher obrigatório, a obrigatoriedade de estar em casa, de ser interpelado na rua se estivermos a fazer o que quer que seja fora das horas que são permitidas. Mas foi bastante produtivo. E eu acho que este álbum também vai refletir um bocadinho todo esse processo, esse período de confinamento, e vai ficar materializado e, de certa forma, compartimentado num disco que é o tal disco chamado Saudade, e que havemos de lançar ainda antes de completarmos os nossos 15 anos, se tudo correr bem. E já ficámos a saber que vai haver um dueto com o José Cid também. Em primeira mão. Muito bem. Sentiram-se apoiados, de alguma forma, tu, enquanto músico, enquanto banda, vocês, sentiram-se, de alguma forma, apoiados ou de todo, abandonados por quem vos poderia deitar a mão? Olha, sim e não. Eu aqui tenho duas perspectivas, e numa delas vou fazer de advogado do diabo, ok? Eu acho que haveria de haver mais apoios. Eu recebi alguns blocos informativos, algumas notas, que em alguns casos não foram elegíveis, porque eu continuei a faturar, continuei com a minha atividade aberta nas finanças e, por conseguinte, a contribuir para a Segurança Social. E houve apoios da cultura aos quais eu não fui elegível. E, por um lado, ainda bem, portanto, os apoios são para as pessoas que efetivamente necessitam e não para as que estão a aproveitar-se exatamente da circunstância. Por outro lado, eu soube de apoios aos quais eu não pude candidatar porque não fui informado. Portanto, e nesse caso, eu acho que a cultura, o Ministério da Cultura, no caso, deveria ter sido um bocadinho mais ávida a informar as pessoas de todas as possibilidades e todo o leque de facilidades que eventualmente eles teriam. Quando digo ser advogado do diabo, eu digo que isto também não foi fácil para governo nenhum. Tiveram que se fazer leis em cima do joelho, e aí eu acho que o Estado, e não defendendo o Estado, acho que ele fez um trabalho bem feito, continua a fazer um trabalho bem feito, porque tudo isto foi uma surpresa para toda a gente. E há dificuldades também para o Estado depois para gerir exatamente toda esta intempérie, né? No caso, é como eu digo, eu creio que estão a ser feitos esforços, estão a ser feitos progressos, e eu acho que no futuro, tanto o Ministério da Cultura como o próprio Estado, quando entrarem em velocidade, por exemplo, eu acho que, para ser absolutamente sincero, eu acho que o Covid não nos vai deixar assim de um momento para o outro, até porque há variantes. Nós vamos viver com isto exatamente como vivemos com as gripes sazonais, vamos ter que ser vacinados, vamos ter que ter cuidados, mas aí, se calhar, o governo, o Estado, os ministérios saberão lidar melhor com as coisas, porque, entretanto, estão a testar toda uma série de soluções e terão, obviamente, os melhores caminhos e saberão exatamente o que melhor aplicar na obtenção dos mesmos e na chegada ao melhor porto possível. Bem, já estamos a dar passos nesse sentido, não é? As coisas estão a evoluir. O que é que Sem dúvida. perspectivas, para o futuro? Como é que vai ser? Não sei se este verão já será um verão um bocadinho mais, animado, digamos assim, com mais trabalho. O que é que Pois. perspectivas que possa acontecer nos próximos tempos? Quais são as Olha, expectativas? eu do feedback que tenho tido das pessoas com quem falo, pessoas do meio, promotores de espetáculos e associações de festas, aquilo que eu tenho visto é que, pronto, e já estou de certa forma também a experienciar, é que não vão haver aquelas as chamadas festas tradicionais, ou festas religiosas, não é? Festas em honra do santo ou da santa, que são aqueles arraiais que existem no verão, todos os dias, em todo lado, e que eram, de certa forma, uma mais-valia para artistas como nós, Perfume, e como outros colegas. Portanto, era uma fase de trabalho incessante, portanto, uma coisa
por demais. Neste momento não temos espetáculos marcados, temos muita coisa que migrou outra vez de 2021 para o ano a seguir, para 2022, e vamos ver se será possível, eu creio que sim, mas este efetivamente ainda não será um ano prolífico para os músicos. Portanto, o meu conselho também para os próprios colegas é que aproveitem da melhor forma possível o facto de não estarem a trabalhar, no caso, compor, editar coisas, continuar a promover, porque a promoção é par e passo tão importante como o tocar ao vivo. Obviamente que o tocar ao vivo é o core de subsistência, não é? Toda a gente precisa de ter garantes para poder subsistir. Mas no caso, há formas de ocupar esse tempo. Nós estamos a procurar ocupar esse tempo da melhor maneira, a edificar canções, para editar com esta periodicidade de 2 em 2 ou 3 em 3 meses, para no próximo ano podermos efetivamente aguardar que seja o verdadeiro ano de abertura e que possamos estar todos a salvo e a tocar ao vivo e as pessoas a poderem assistir com a mesma avidez de sempre. Vão mantendo a saudade, não é? E por continuando a trabalhar no novo álbum. É muito verdade. Então, Zé, obrigada. Boa sorte no novo projeto, no novo álbum, neste novo single. Ficamos a aguardar novidades. Obrigada por ter estado connosco. Tivemos connosco Tozé Santos, o vocalista da banda Os Perfume, que este ano celebra 14 anos e que está a preparar novidades, nomeadamente um novo álbum e um novo single que conta com um dueto de Júlio Isidro.